Olá pessoal, tudo bem? Estou trazendo para vocês aqui informações aqui do Instituto Federal de Pernambuco, IFPE 2023.1, tá? É falando sobre exatamente as instruções para o procedimento de heteroidentificação complementar e autodeclaração de aferição de condição de indígena autodeclarada. Tá? Vocês que deram aí deferido, então eu vou estar trazendo para vocês aqui esse vídeo aqui com toda a informação possível que é esclarecida para vocês aqui que vão fazer essa autoidentificação e a heteroidentificação, referente ao Instituto Federal de Pernambuco. Tá bom? Para quem não me conhece, eu sou o professor Marcos Torres, do canal Matemática Bizuz MT. Estou aqui para ajudar vocês aqui com mais essas informações. Isso aqui, ó. Os candidatos que se autodeclararem negros, pretos e pardos, ou indígenas, no ato da inscrição do processo de ingresso 2023.1, nos termos do subitem 4.2 do edital, de 6 de outubro de 2022, que tiveram suas inscrições deferidas, tá? Aceita, deverão ser submetidos ao procedimento de heteroidentificação complementar, autodeclaração de pessoas negras ou de aferição de condição de indígenas autodeclaradas conforme o caso na base da resolução que está aí no Conselho Superior do IFPE. Ponto 1. Da heteroidentificação complementar e da autodeclaração de pessoas negras. Ele diz assim, 1.1. A autodeclaração do candidato negro, preto ou pardo, que tiver na instrução deferida, será confirmada mediante o procedimento de heteroidentificação exclusivamente através do critério fenotipo para aferição de condição declarada pelo candidato ou candidata. 1.2. Entende-se por fenotipo o conjunto de características físicas do indivíduo, em especial a cor da pele, a textura do cabelo, os aspectos faciais que permitirão, nas relações sociais estabelecidas, o mútuo reconhecimento da pessoa negra. Então, vai ter que provar realmente que você é negra, se você colocou lá. O ponto 3. Os candidatos deverão produzir um vídeo com a sua autodeclaração e enviar para avaliação de comissão de heteroidentificação, obedecendo os seguintes passos. Presta bem atenção agora, tá? Primeiro, iniciar a gravação de frente para a câmera e mostrar o seu documento de identificação, no caso o RG, focalizando na câmera por 3 segundos e em seguida repetir a ação com o verso do documento, tá bom? Frente, você vai ter a foto na frente e vai ter a foto de trás na sua frente, tá? Com a foto da sua, como fosse uma selfie. B. O candidato ou candidata deve fazer um movimento virando à direita até que a câmera focalize o perfil esquerdo e ficar parado por 3 segundos, tá? Então, lembre direitinho isso aí e faça como está pedindo aí. C. O candidato ou candidata deve repetir o movimento até ficar com o perfil direito focalizado pela câmera e ficar parado por 3 segundos. E aí, então, direito e esquerdo, tá? D. Ao retornar à posição inicial e de frente para a câmera, deverá dizer alto e pausadamente o seguinte texto. Como está escrito aí, vocês fazem no papelzinho direitinho, tá? Faz logo antes e depois segue, tem que falar como está aqui, ó, igualzinho. Olhando para a câmera na frente, diz assim. Eu, um exemplo, tá? Marcos Paulo Torres, portador do CPF 12345678910, candidato ao curso, você vai dizer o nome do seu curso, tá? No campus tal, no caso, dizer o nome do campo, no caso, Recife, Jaboatão, Abreu, o que for, aonde for, tá? Do IFPE, do processo de ingresso 2023.1, me declaro como. Aí você vai dizer se você é preto ou pardo, tá? Você vai dizer aí na situação aí. E aí vamos para o item ponto 4. A gravação do vídeo para envio da comissão de heteroidentificação deverá seguir as seguintes condições. Presta atenção agora. A. Selecionar um local com boa iluminação, preferencialmente com luz natural do dia. Se possível, com fundo de uma cor única, no caso, cor branca é a preferível, tá? De forma que não seja de interferência na qualidade da imagem. Então, o bom que seja de fundo branco e seja claro, preferencial que seja de dia. B. Não use acessórios ou vestimentas que impossibilitem a verificação do fenotipo. No caso, blusas longas, né? Óculos, chapéu, essas coisas. Especialmente na cabeça ou no pescoço, tais como boné, ó, chapéu, lenço, elástico, turbante, presilha, colares e brincos grandes. C. Não use óculos escuro ou de grau. Tire ele para fazer essa autoidentificação. Não use maquiagem, seja natural, tá? Aí tenho vergonha, não, mas bota natural.
Não usa efeito de filtro ou captação de vídeo. Tem que ser natural, tá, pessoal? Aí continua aqui, ó. F. Não faça edição de imagens captadas de modo que a gravação seja contínua, sem cortes ou interrupções. G. A gravação pode ser registrada por câmera profissional, semiprofissional ou até mesmo a câmera do uso do celular, o smartphone. Utilizar o equipamento que possua de melhor resolução possível da câmera. H. O vídeo deverá fazer o enquadramento da altura um pouco acima da cabeça. Tá? Deve ter uma diferençazinha acima da cabeça, assim, um pequena acima da sua cabeça, até a cintura e abranger toda a largura do candidato e da frente. No caso, você tem que encaixar certinho no perfil da sua câmera lá, certo? Contanto que você consiga ver dos lados de você, ver acima de você e até a sua cintura, tá? Então coloca aí na uma posição que você consiga filmar bem direitinho parado o celular ou alguma câmera que você consiga gravar do jeito que está pedindo aí. Qualquer coisa você poderá ser desclassificado. O vídeo deverá ser individual, tá? Não pode ter ninguém com você. J. O tamanho máximo do arquivo do vídeo deverá ter num ser de 10 megas, 10 megabytes, pelo menos 10 megas, tá? Acho que não dá isso não. 1.5. O candidato ou candidata autodeclarada negro, pardo, preto ou pardo, que seja pessoas com deficiência auditiva ou surdo ou surda, poderá apresentar sua autodeclaração utilizando a linguagem brasileira de sinais. No caso, você pode falar em linguagem de sinais. 2. Da aferição de condição de indígena autodeclarada. A autodeclaração do candidato ou da candidata indígena que tiver a instrução deferida será confirmada pela Comissão de Heteroidentificação através do Registro Administrativo de Nascimento de Indígena, RANI, emitido pela Fundação Nacional de Índio, FUNAI, o que deve ser obrigatoriamente apresentado pela condição, caso você seja índio, tá? 2.2. Na ausência do Registro Administrativo Nacional de Indígena, RANI, o candidato ou candidata deverá apresentar o reconhecimento da identidade indígena, caso você seja indígena, claro, do anexo A. Está lá no edital lá. Documento composto por uma autodeclaração e consciência da identidade indígena, assinada pelo candidato ou por uma declaração de reconhecimento assinada pelo cacique ou a liderança equivalente que esteja lá da sua tribo, lá que você faz parte. Tá bom? Continua assistindo, tá, pessoal? Não pula nada aqui não, tá? Porque pode ter uma coisa que seja importante para vocês. No envio de informações. Essa é a parte mais importante, tá? Os candidatos deverão encaminhar o conteúdo exigido para o procedimento de heteroidentificação e de aferição de condição indígena através da plataforma de envio e recebimento de arquivos de mídia pelo WhatsApp. Certo? Só pelo WhatsApp. Então o envio vai ser pelo WhatsApp, no período de 29 de novembro a 7 de dezembro de 2022. Então começa dia 29 de novembro, vai até dia 7 de dezembro de 2022, tá? O recebimento desse arquivo de mídia aí que vocês vão fazer. Aí por onde, aonde vai ser esse arquivo de mídia? 3.2, ó. O candidato deverá abrir a conversa individual no WhatsApp com o número 81 98191 5680, certo? Então, esse número aí que é o WhatsApp que vocês vão salvar no celular de vocês, vão começar a conversar por ele e vão dizer que vocês vão enviar exatamente por aí o vídeo do autodeclaração, certo? De indígena ou de heteroidentificação. Confirmar sua identificação mediante a informação prestada no ato da inscrição, certo? Aí tem 3.3. Após a identificação, o candidato deverá seguir instruções do assistente virtual em enviar, tá? Quando você, após você. A sua identificação, se você identificar lá através desse número aí do WhatsApp, deverá seguir as instruções que ele vai colocar lá para vocês. A. Para autodeclarados pretos e pardos, aí tem aqui, ó. Vídeo com autodeclaração, ver item 1. E documento de identificação frente e verso. Como eu falei a vocês já lá, certo? Lá em cima tem dizendo. O item 1 lá em cima. B. Para autodeclarados indígenas. Registro de administrativo de nascimento de indígena RANI. Reconhecimento de identidade indígena anexo A. E documento de identificação frente e verso. Então, isso aí vai ser enviado para quando for indígena ou quando for heteroidentificação. Que é a autodeclaração aí que vocês vão dizer que você é pardo ou preto. 3.4. O documento de identificação poderá ser escaneado ou fotografado, desde que o arquivo esteja legível e em arquivo de imagem em formato PDF com tamanho máximo de 10 megas, certo? Essa é a informação que tem.
Para os fins do processo de ingresso de 2003.1, serão considerados documento de identificação, carteira ou cédula de dados expedida pelo Comando dos Militares, pela Secretaria de Segurança Pública, pelos Polícias Militares, pelo Corpo de Bombeiros Militares e pelos órgãos fiscalizadores de exercício profissional, ordem e conselho. Passaporte, certificado de reservista, carteira nacional do Ministério Público, magistratura, carteira expedida pelo órgão público, que por lei federal valha como identidade. Carteira nacional de habilitação, somente modelo com foto, tá? Tem que ter foto. E carteira de identidade de estrangeiro. Em momento nenhum aqui falou sobre carteira de estudante. A carteira de estudante não é documento para identificação, tá bom? Em momento nenhum. 3.6. Os documentos anexados deverão ser digitalizados na íntegra, legíveis no caso de reconhecimento de identidade indígena, anexo A, devidamente preenchido e assinado. 3.7. A submissão dos dados para a identificação ou aferição da condição de indígena será confirmada mediante o envio do código de identificador via WhatsApp, que é aquele número que eu coloquei lá em cima. 3.7.1. O código identificador de que trata do item 3.7, aqui ó, também poderá ser consultado em minhas descrições, por meio do login do site do ingresso.ifpe.edu.br. Acesso com CPF e senha cadastrado no ato da subscrição, aquele que você entra lá no site. Da confirmação do ato de declaração. O procedimento de etnoidentificação complementar e autodeclaração de aflição de condição de indígena será realizado por comissão de etnoidentificação constituída por 3 membros, podendo ser formada por servidores do IFPE, servidores de outras instituições, representantes de entidades de sociedade civil voltada para a promoção da igualdade de oportunidades para a população negra. Então, no caso, eles vão ter por 3 membros lá que vão avaliar vocês. 4.2. As comissões de identificação utilizarão exclusivamente o critério fenotipo para aferição de condição de negro autodeclarada, a partir de arquivos enviados pelo candidato por meio do procedimento descrito no item 3 dessas instruções. 4.3. Serão consideradas as características fenotípicas do candidato ou da candidata ao tempo da realização do procedimento de identificação complementar, e não serão considerados quaisquer registro ou documentos pretéricos eventualmente apresentados, inclusive as imagens e certidões referentes à confirmação em procedimento de identificação realizados em outro processo seletivo em concursos públicos, bem como consideração sobre a cedência do candidato. 4.4. Em caso de autodeclaração em vídeo realizada pelo candidato ou candidata, a que seja pessoa com deficiência auditiva ou surda, a utilização da linguagem brasileira de sinais, a comissão de identificação contará com o auxílio de profissionais técnicos para avaliação específica dessa demanda. Então, tudo vai ser avaliado por pessoas qualificadas, tá, pessoal? Então, não minta, pelo amor de Deus. 4.5. O candidato ou candidata que não participar do procedimento heteroidentificação ou cuja autodeclaração seja recusada será incluído na ampla concorrência, certo? Se você não fizer, você automaticamente você vai ser para concorrência, então você não vai ser mais cotista, beleza? 4.6. As comissões de heteroidentificação designadas aferirão a condição de indígena autodeclarada pelo candidato através do Registro Administrativo de Nascimento de Indígena, RANI, emitido pela Fundação Nacional de Índio, FUNAI, ou pelo reconhecimento de identidade indígena apresentada pelo candidato. 4.7. O candidato cuja documentação seja recusada ou não apresentada será incluído na ampla concorrência, como já foi falado. As comissões de autodeterminação deliberarão pela maioria dos seus membros sob forma de parecer motivado. O teor do parecer motivado será de acesso restrito nos termos da lei como está aí. Dos resultados de recursos. A lista preliminar de heteroidentificação e da aferição de condição de indígena autodeclarada será publicada no site de ingresso do if.edu.br no dia 13 de dezembro de 2022. O resultado, tá? Essa lista preliminar, a partir das 5 horas da tarde, contendo apenas os dados da identificação do candidato e a parte conclusiva do parecer da comissão, indicando a confirmação ou não da autodeclaração apto ou não apto, certo? Se passou ou não. 5.2. Após a divulgação da lista preliminar, que se trata no item 5.1, o candidato ou candidata cuja autodeclaração
não seja confirmada, poderá no dia 14 de dezembro de 2022 interpor recurso por meio do site do ingresso, como está aí, acesso pelo site lá que vocês vão fazer o login 5.2.1. O recurso deverá ser interposto pelo próprio candidato ou por sua representante legal, acompanhada das razões de entender pertinentes para a confirmação do auto de declaração. 5.2.2. Em hipótese alguma serão aceitos recursos sem a devida fundamentação, fora do prazo estabelecido nestas instruções, ou interposto por e-mail, por qualquer outro e-mail que não seja previsto no subitem 5.1. Então, se passou do prazo, já não aceita mais, tá? 5.3. O recurso de que se trata do item 5.2 será encaminhado à comissão recursal, que será constituída por integrantes distintos dos membros da comissão de heterodetificação. São três, como a gente falou lá em cima, né? 5.4. Em suas sucessões, a comissão recursal deverá analisar o conteúdo disponibilizado pelo candidato ou candidata para o procedimento de heterodetificação e de aferição de condição de indígena, que se trata no itens 1 e 2, como também argumentos que embasem o recurso e fundamentos do parecer recorrido. Vou avaliar, né? Das decisões da comissão recursal não caberá recurso. A lista final do procedimento de heterodetificação e de aferição de condição de indígena será publicada no site do ingresso, como eu falei, no dia 20 de dezembro de 2022, a partir das 5 horas, contendo apenas os dados da identificação do candidato e parte exclusiva do parecer da comissão, indicando se ele foi apto ou não. 6. Das expulsões finais. A relação de candidatos aprovado da chamada regular, que será divulgada na data provável, 20 de dezembro de 2022, considerar em sua classificação o resultado de heteroidentificação e da aferição de condição de indígena ao declarada pelos candidatos. Caso exista qualquer dúvida, acesse acerca destas instruções, o candidato ou candidata deverá utilizar o sistema de auto de atendimento disponível nesse link aqui, ó. Vocês estão observando aí que eu vou deixar abaixo do vídeo de vocês aí, esse link aí na descrição. Categoria, identificação, aferição de condição de indígena. Esse link vocês vão entrar para poder qualquer dúvida que vocês tiverem. 6.3. As dúvidas e solicitações de atendimento caminhadas para o sistema de atendimento disponível no link como atendimento.if.edu.br serão respondidas em até 2 dias úteis. Certo? Então aqui, Comissão Central de Processo de Ingresso 2023.1 do IFPE. Espero ter ajudado vocês aí com essas informações. É um vídeo um pouquinho longo, mas assista todo esse vídeo, toda essa explicação, siga tudo passo a passo, e senão vocês vão ser ampla concorrência e vocês vão deixar de concorrer à vaga como cotista e vai ficar mais difícil vocês conseguirem entrar. Se você curtiu esse vídeo, deixa o like e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.